conheça César Lattice, o brasileiro que fez uma das maiores descobertas da física. Nascido em 1924, em Curitiba, César se formou em física e matemática aos 19 anos, na Universidade de São Paulo. Em 1946, foi para a Inglaterra trabalhar num projeto liderado pelo físico Cecil Powell, em uma pesquisa que buscava detectar partículas elementares do átomo. Naquela época, já se entendia que o átomo era formado pelos elétrons de carga negativa, prótons positivos e nêutrons de carga nula. Se na física os opostos se atraem e os iguais se repelem, os prótons de carga positiva encontrados no núcleo do átomo deveriam se repelir. Porém, segundo a teoria do cientista Hideki Okawa, essa repulsão não era suficiente para desestabilizar o núcleo devido à ação de uma outra partícula, chamada meson pi ou pion. Mas até então, ninguém tinha conseguido comprovar sua existência. Acreditando ser possível observar os pions através de radiações intensas, captadas em grandes altitudes, Lattice levou chapas fotográficas para um monte de 5.500 metros de altura na Bolívia. E quando as revelou, o físico comprovou pela primeira vez a existência do pion, um marco para a ciência, que rendeu dois prêmios Nobel da Física, um para Yukawa, que teorizou os pions, e outro para Powell, líder do projeto de Lattice. No Brasil, Lattice foi membro da Academia Brasileira de Ciências, a ABC, e co-criador do Conselho Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico, o CNPq, que em 1999 o homenageou, dando seu nome à plataforma Lattice, sistema que possui milhões de estudantes e pesquisadores do Brasil e do mundo cadastrados. César Lattice faleceu em 2005, tendo defendido durante toda a sua carreira que o investimento em pesquisa é uma ferramenta para a transformação da sociedade. Viu como a ciência nacional é capaz de impactar o mundo? Ciência gera desenvolvimento. Compartilhe essa ideia.